Olá! Quem usa os serviços de telecomunicações vai contar com um novo espaço para fazer sugestões e acompanhar a qualidade do atendimento prestado pelas principais empresas do setor. São os conselhos de usuários. Sobre o assunto, vamos conversar no NBR Entrevista com Rodrigo Zerboni, que é conselheiro da Agência Nacional de Telecomunicações. Olá, Rodrigo. Muito obrigada pela sua presença. Olá, Carla. Eu que agradeço o convite. Para a gente começar, então, a gente sabe que os serviços de telecomunicações aí lideram aí o ranking de reclamação dos consumidores, né? De que forma que esses conselhos podem ajudar aí a mudar esse cenário? A lógica de implementação dos conselhos é trazer um pouco mais de participação social, tanto para o processo regulatório da agência, quanto para a própria gestão interna das empresas, para aproximá-las mais dos seus usuários. Então, a ideia é que essas empresas implementem esses conselhos, formados por consumidores comuns das empresas. Quem está na ponta, né? Quem está na ponta, vendo o dia a dia da prestação do serviço, para que esses consumidores possam participar da própria gestão da empresa em relação ao atendimento ao consumidor, à qualidade do serviço, e isso possa ajudar a própria empresa no seu processo de melhoria de qualidade e também a agência na sua atividade de regulamentação do setor. E quem é que vai fazer parte desses conselhos, além dos usuários? Os usuários, na verdade, podem fazer parte usuários comuns, qualquer usuário, e também entidades de defesa do consumidor. Os conselhos são formados por 12 participantes e eles seriam 6 usuários finais e 6 representantes de entidades de defesa do consumidor, formando um conselho de usuário por região do Brasil e por grupo econômico, né, por operadora. E como é que esses usuários vão ser escolhidos? Vai haver algum tipo de eleição? Enfim, como é que vai ser isso? Tem um processo eleitoral em que qualquer consumidor pode se candidatar e qualquer entidade de defesa do consumidor pode se candidatar. Feito, então, todas as inscrições para ser o conselheiro, aí vai ter uma segunda fase de eleição direta pela população, pelos consumidores daquela região, sobre aqueles representantes que vão estar trabalhando no dia a dia desses conselhos. E como é que esse conselho vai atuar? Até onde vai a força dele? Os conselhos, eles são consultivos. Então, implementando, eles vão fazer reuniões, vai haver nas reuniões representantes da operadora. Os conselhos, eles podem fazer sugestões, recomendações e avaliações, inclusive, para a própria Anatel. Isso pode, eventualmente, gerar alguma ação mais forte da Anatel, se precisar de uma ação efetiva, em caso de algum problema mais grave naquela região, ou até subsídios para que a Anatel possa alterar a sua regulamentação ou prever algumas questões específicas para aquela região. A gente sabe a diversidade que a gente tem no Brasil, né? Às vezes uma questão que é mais comum para a região sul, para os consumidores da região sul, não é tão comum para a região norte e vice-versa. Então, esses conselhos vão ajudar também a agência a entender um pouco mais a peculiaridade do serviço em cada região brasileira. E é uma iniciativa que tem que partir das operadoras de telecomunicações, do serviço? Elas são obrigadas pela regulamentação da Anatel a implementá-los. O processo é todo supervisionado pela agência. A agência está participando do monitoramento desse processo, exatamente para garantir o maior participação possível da população, todos os usuários que quiserem ser conselheiros ou até participar na votação desses conselheiros. Então, a Anatel está trabalhando para que isso seja garantido a eles. Com a máxima transparência, isso está, todo esse processo com as datas, está claro no nosso site, que é anatel.gov.br/consumidor, isso lá tem todas as datas, como participar, a diferença de empresa para empresa, cada empresa tem um processo específico, então é importante o consumidor que quer participar ficar atento à peculiaridade de cada empresa. E já tem data para começar a funcionar? Essas datas, principalmente, elas variam muito de empresa para empresa, mas a tendência é que o funcionamento, o início do funcionamento se dê aí em final de abril ou maio, que todo esse processo vai estar finalizado. Isso deve ficar por mais ou menos em maio, deve ficar pronto. E a ideia é que tenha uma representação para cada região do país?
É, a ideia é que cada grupo, cada empresa, por exemplo, a Oi, a TIM, a Vivo, essas grandes empresas de telecomunicações, elas tenham um conselho por região. Então, um na região sul, sudeste, nordeste, centro-oeste, norte. Então, cada uma dessas empresas vai ter uma representação peculiar de cada região, até porque os problemas às vezes são os mesmos, mas às vezes mudam. E o que, que acontece com a empresa que não seguir aí essa determinação? Vai ter alguma punição? Isso pode ter punição, sim, multas que vão até 50 milhões de reais, mas de qualquer forma a Anatel tem feito um trabalho grande de atuar mais preventivamente para evitar problemas de descumprimento dessas regras. Então, esse próprio supervisionamento de todo esse processo, ele indica essa atuação mais preventiva da agência. Isso tem surtido efeito. Todas as empresas estão, de fato, implementando, fazendo um processo de participação mais amplo possível. Isso está sendo monitorado pela Anatel e a gente tem certeza de que vai ser feito a contento até o prazo final estabelecido pelo regulamento. E esses conselheiros, eles vão ser remunerados ou é um trabalho voluntário? É um trabalho voluntário. Isso é importante até para atrair pessoas que realmente queiram participar do processo pela vontade de contribuir para a melhoria do serviço de telecomunicações no país, de cada operadora. Falando em autonomia e participação do consumidor, recentemente o usuário passou a ter direito de poder cancelar o serviço pela internet. Como é que funciona isso? Carla, esse é um regulamento muito importante. Eu vou começar apresentando um pouquinho para o consumidor como que foi pensado esse regulamento. Esse é um regulamento que abarca todos os serviços de telecomunicações. Como os telespectadores sabem, os serviços de telecomunicações vão desde telefonia móvel, telefonia fixa, banda larga, TV por assinatura, e cada um desses serviços tinha um regulamento específico. Então, um grande ganho agora foi a unificação de todas essas regras em um único documento, que vai ficar vai ser mais fácil para o consumidor entender quais são seus direitos e cobrá-los depois das empresas, o exercício efetivo desses direitos que os consumidores têm. A gente buscou, de forma geral, no regulamento, dar muita publicidade, muita transparência para o processo todo e, principalmente, muita autonomia para o consumidor. Esse é um ponto muito importante que a gente considera. No caso do cancelamento, por exemplo, a ideia foi dar autonomia e dar o poder para o consumidor neste processo de interação com a operadora. A gente tinha, até por dados que a gente tem na Anatel, na nossa atividade de monitoramento do mercado, muitos dados sobre dificuldades que o consumidor tem de cancelar. A ligação cai, o atendente demora muito. Aí você tem que começar o processo todo de novo, tem que começar o processo todo do início. É uma novela que o consumidor não aguenta mais e a Anatel fez esse regulamento para solucionar esse ponto. Então, tanto o consumidor pode fazer todo esse processo de forma automática, sem intervenção do atendente, por telefone ou pela internet, inclusive, e também a gente colocou uma obrigação para que as operadoras, se a ligação cair, a operadora tem que retornar a ligação para o usuário a partir daquele momento. Então, a própria atendente que está fazendo o atendimento liga de volta para o consumidor e já parte daquele ponto. O consumidor não tem todo aquele trabalho de iniciar todo o atendimento, falar tudo de novo que ele já falou. Isso a gente espera que acabe em breve. Bom, em relação à validade dos créditos, né, dos cartões, dos telefones pré-pagos, né, qual é a mudança? Essa é uma mudança importante porque hoje há créditos disponíveis no mercado com validades muito pequenas, um dia, 5 dias. Isso não seria um problema se o consumidor tivesse a informação adequada no momento da venda. Mas hoje, em qualquer padaria, farmácia, esse comércio local, todo o Brasil, ele está apto a vender cartões, e que é uma comodidade para o usuário, vender créditos de celular pré-pago. E é difícil você garantir que em todos esses locais haja uma publicidade adequada em relação à quantidade de dias que aquele crédito é válido. Então, hoje o usuário compra aquele crédito e não sabe muito bem quanto tempo é a validade. Então, a gente optou por padronizar esse tempo mínimo em 30 dias, já que o consumidor está habituado a fazer pagamentos a cada 30 dias e a gente espera que esse prazo seja razoável para que o consumidor consuma esse crédito. É importante destacar também, Carla, que
O prazo de validade é importante para a própria viabilidade desse modelo, que é um sucesso no Brasil. Ao contrário de outros países do mundo, em que a quantidade pré-paga é muito baixa, no Brasil, 80% dos usuários do serviço de telefonia celular são pré-pagos. Então, para que isso continue a ser atrativo e continue a ter preços mais baixos para uma população que às vezes não tem condição de pagar uma conta todo mês, isso precisa ter uma viabilidade econômica de prestação e, por isso, a existência desse crédito, desse período de validade mínimo. O que mais muda aí com o regulamento geral? A gente buscou reforçar muito o serviço de pós-venda da prestadora. Então, uma nova obrigação que foi colocada nesse regulamento é que todas essas lojas que fazem a venda de chips, a venda de planos de serviço das prestadoras, aquelas que são específicas das prestadoras, que hoje só fazem a venda, elas não prestam o serviço de pós-venda, que elas hoje, a partir da entrada em vigor desse regulamento, que elas têm que fazer o serviço de pós-venda, ou seja, o atendimento de demandas do consumidor. Tem algum erro em conta, tem algum problema, que algum serviço que foi solicitado no momento da venda não foi entregue, tudo isso o consumidor pode se dirigir até a loja específica onde ele fez a aquisição daquele produto e ser atendido de forma satisfatória com todo o instrumental necessário para que aquele problema seja resolvido. Um outro ponto também que é importante destacar, a gente buscou dar ao consumidor no ambiente da internet, um site específico para que o consumidor possa acompanhar os seus gastos, possa solicitar eventualmente alguma gravação de interação com a prestadora. A gente aumentou a obrigação de que as prestadoras agora têm que gravar toda a interação com o usuário, inclusive a venda. Hoje ela só tem a obrigação de gravar as ligações em que o usuário inicia. A partir desse regulamento, as ligações em que a empresa faz para o usuário, oferecendo alguma promoção, oferecendo algum serviço novo, e às vezes é consumada até com uma contratação de fato, essas interações têm que ser gravadas para dar mais poder para o usuário, eventualmente, se tiver algum erro em conta, algum serviço que não foi usado. Isso aí, a operadora vai ter que oferecer isso no site da própria operadora? No site da própria operadora, essas informações todas têm que estar disponíveis. Inclusive, se o usuário quiser obter essa gravação, ele pode entrar no site ou por telefone, solicitar essa gravação e a prestadora tem que deixar disponível ali. Inclusive, para o usuário baixar, fazer o download, guardar no seu computador, eventualmente depois fazer prova, se tiver algum problema com a prestadora, tiver alguma ação judicial, ela ter esse poder para fazer a contestação do débito. Bom, se o usuário tiver alguma reclamação, como é que ele chega até a Anatel? É apenas pelo site ou algum telefone também? Carla, é importante, a gente tem um serviço de atendimento para o consumidor, tanto de tirar dúvidas, quanto eventualmente reclamações de fato. A Anatel entra em contato com a empresa e a empresa deve retornar para o consumidor resolver o problema dele em até 5 dias. A gente tem esse serviço pela internet, pelo telefone 1331. As pessoas podem ligar para esse número e elas serão atendidas. Tem uma descrição do problema, se for algum tipo de reclamação, e a prestadora deve entrar em contato e resolver o problema do usuário em até 5 dias. Isso é um serviço prestado pela internet por telefone. Em quanto tempo você acha que o setor, né, pode melhorar essa prestação de serviço ao consumidor? Esse é um grande foco de atuação da Anatel, tanto que foi concretizado também por esse regulamento. A gente colocou a maior parte da vigência do regulamento para 120 dias e eu acho que a maior parte dessas medidas vão estar em vigor em até julho, mais ou menos, vão estar em funcionamento para o consumidor. Agora a gente espera um crescimento ainda maior do respeito das empresas pelo usuário, um tratamento mais adequado do usuário, e isso é algo contínuo que a Anatel espera que vá além da própria implementação do regulamento e que as próprias empresas, por iniciativa própria e até pela lógica da competição, da concorrência, busquem cada vez mais prover um serviço de qualidade para o usuário. Tá certo, então, Rodrigo. Muito obrigada pela sua presença aqui no NBR Entrevista. Obrigado. Outras informações, então, na página da Anatel. E se você quiser rever essa entrevista, é só acessar o endereço que aparece agora aí na sua tela. Muito obrigada pela companhia e até o próximo programa. Continue aqui com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.